tá pegando, o povo tá tomando conta de tudo. Seguindo daqui pra lá, não chega na cozinha não, que é a cozinha que tem o bujão. Ah, mas tem a cozinha da gente, cozinha. É perto dali. Tá pegando, o povo tá tomando conta de tudo. Seguindo daqui pra lá, não chega na cozinha não, que é a cozinha que tem o bujão. Ah, mas tem a cozinha da gente, cozinha. É perto dali.